Fala galera, sejam muito bem-vindos ao canal Moto Aventura RS. E hoje eu gostaria de saber se vocês conhecem aquele ditado: cavalo que anda é cavalo que bebe. Mas e por que eu começo o vídeo de hoje dessa forma? Porque hoje eu venho aqui falar sobre mais um problema que a minha moto apresentou. Só que antes de alguém falar que a minha moto apresenta muito problema, ou que o modelo da Teneré apresenta muito problema, ou Lander, é sempre bom lembrar o tipo de uso que eu faço da minha moto. Minha moto passa por um tipo de uso severo. Qualquer veículo que passa por uso severo é normal que venha apresentar problema de desgaste com o passar do tempo, né? Então hoje eu venho falar sobre um novo problema que a minha moto apresentou e que eu já vinha sentindo alguns sintomas fazia um tempo. Agora essa semana, quando eu fui no mecânico, e a gente conseguiu detectar o problema de fato. Bom, como eu já falei aqui algumas vezes, eu já desconfiei de problema na caixa de direção, já tive problema no cubo e também no rolamento da roda traseira, e isso tudo causa instabilidade na pilotagem da moto. Ela fica totalmente instável, o guidão ele fica tremendo, a moto não fica muito estável nas curvas. Isso tudo são sintomas que podem acontecer devido a uma caixa de direção desregulada ou quebrada, pode acontecer pelo fato das rodas estarem muito tortas, algum rolamento de roda está estourado, roda desalinhada, algum problema no eixo das rodas. Só que dessa vez o problema que eu estou enfrentando na minha moto é um que, inclusive, quando eu fiz aquele vídeo dos principais problemas da Teneré 250 e Lander, alguns relatos eu tive sobre esse problema em específico, que é o problema da bucha da balança. Ocorre na Lander 250 e Teneré 250, que elas utilizam a mesma balança, bucha, é o mesmo material. Não vou dizer que é um problema crônico, eu não tenho certeza, mas eu vi alguns casos acontecendo. Lembrando que é muito importante, por que eu faço sempre a pesquisa de problemas crônicos da moto, ou problemas que são mais comuns de acontecer? Porque dessa forma eu consigo antecipar ele. Como por exemplo, ao invés de deixar estourar alguma peça, eu troco ela antes que ela venha a quebrar. E isso ajuda com que o dano seja menor e com que eu gaste menos dinheiro na hora de fazer a manutenção. Até porque tem aquela história que a manutenção preventiva ela é muito mais barata que a manutenção corretiva. A balança é fixada no quadro da moto através de um eixo. Então a bucha vem entre o eixo e o quadro para essas peças todas conseguirem trabalhar. E então quando a bucha começa a apresentar esse desgaste, a balança começa a ficar com uma folga, fazendo com que a moto fique completamente estável e totalmente desconfortável de pilotar. E a forma de conseguir identificar esse problema é através de verificar a folga da balança. Eu vou deixar um vídeo aqui mostrando como é que eu consegui identificar a folga na minha balança. Dá pra notar que essa folga ela não é tão grande, mas quando se trata da pilotagem ela faz bastante diferença. E outro ponto também que a gente tem que cuidar, essa folga da balança ela é diferente da folga da roda, aquela folga causada pelo rolamento traseiro, né, pelo rolamento da roda traseira. Nessa folga da balança, vocês podem ver que quando eu forço a roda, quem está mexendo é a balança, inclusive ela mexe ali a corrente da moto. E para fazer a verificação da folga do rolamento traseiro ou do cubo traseiro, geralmente tu pega em dois lados da roda, né? Em lados opostos, e aí tu mexe a roda e aí tu vai notar que ela tem essa folga. No caso da balança, tu consegue notar a folga pegando na parte de cima, a parte superior ali da roda, e forçando. As folgas são parecidas, mas elas são diferentes. Outra coisa também que dá pra dizer que é um sintoma dessa folga é um barulho na relação da moto. E geralmente eu, pelo menos, consegui notar mais quando eu tava girando a roda solta. Eu coloquei a moto no cavalete, deixei a moto engatada, ligada, né, girando com a roda solta. E aí dá pra ver que em algum momento ela começa a fazer uns estalos. Então, aquilo dá pra dizer também que é devido à folga que tá dando na balança. E o valor estimado para fazer o conserto, para conseguir arrumar as buchas da balança, né? Pelo que me foi informado pelo mecânico, onde eu levei a minha moto, a peça original, as buchas originais,
seria em torno de R$ 650 na Yamaha e em torno de uns 150 a R$ 200 uma peça paralela. Porém, nesse caso, vale lembrar também que a peça paralela, pelo que o próprio mecânico me falou, ela não presta. A peça paralela, ela vai durar um tempo, mas ela vai logo dar problema. Ela não tem nem de perto a mesma durabilidade que a peça original. E uma opção que a gente tem também, que eu ainda não encontrei para a Teneré, é ao invés da bucha, que é uma peça fixa, colocar rolamento. Eu já vi que em outros modelos de moto, como CG, YBR, até mesmo a Teneré 600, aquela mais antiga, eu já vi que inclusive tem um kit para vender. Eu tô dando uma olhada no Mercado Livre, nos sites de peça de moto, para tentar encontrar algum kit com rolamento para a Teneré 250, ao invés da peça fixa da bucha, colocar com rolamento. Mas eu ainda não encontrei. Caso tu conheça algum link ou algum projeto, alguma forma de adaptar no lugar das buchas o rolamento, deixa um comentário aí embaixo, vai me ajudar bastante. E depois eu vou fazer um vídeo mostrando como é que eu consegui resolver esse problema. Até para tentar ajudar aí outras pessoas que venham a ter esse problema e que podem ter essa outra opção de como resolver, né? Mas então é isso, galera. Quando eu resolver o problema, eu vou fazer outro vídeo mostrando como foi que eu consegui resolver. Se eu coloquei uma peça paralela, se eu coloquei uma peça original, se eu consegui encontrar esse kit de rolamento, né? E se esse vídeo te ajudou de alguma forma, deixa um gostei. E se não for inscrito no canal, se inscreve no canal, beleza? Então é isso e até o próximo vídeo. Valeu, fui!